do Rock Motoclube faz uma campanha super legal aí para as crianças de Ibiúna. Quem puder comprar o ingresso, doar um brinquedo, o pacote de bala que for, é só levar ali no Pança, na Avenida Fortunatinho 422. Lembrando que esses brinquedos serão doados às crianças necessitadas do nosso município. Então, as pessoas, por gentileza, vamos colaborar com a Oficina do Rock, doando brinquedos assim para as crianças do nosso município. É aqui na Avenida Fortunatinho 422. Beleza? Vamos ligar os motores aí, Zetão!